Bora, pessoal, mais um vídeo de domingo, um bate-papo aí no canal Michael Medeiros. E você, para quem não me conhece, eu sou o Michael e a gente tem esse canal porque eu construí a minha própria casa aprendendo tudo pela internet. E hoje em dia eu compartilho uma série de conteúdos legais com vocês para estar ajudando e também inspirando aí quem quer construir, reformar ou fazer qualquer coisa aí na tua casa. Hoje eu vou falar de algo muito top, tá, pessoal? Eu tô aí em cima disso, ó. Esse piso de cimento queimado. A gente está aqui numa área externa, essa aqui é a entrada da casa da minha sogra. E a gente está fazendo toda a pintura aqui da casa, já fizemos a pintura de muro ali. Meu sogro, na verdade, fez a pintura do muro. E agora a gente está preparando essa entradinha, esse hall de entrada aqui, que fica exposta ao tempo. Cai chuva, bate sol, vento, tá o tempo todo aí nessa situação aí, exposto ao tempo. E a gente queria fazer aqui um piso de cimento queimado, que ele aguentasse em área externa, porque eu sinceramente não conhecia nenhum tipo de cimento queimado que aguentasse em área externa ainda, porque ou ele vem umidade de baixo para cima e aqui tem muita umidade e acaba manchando e deteriorando o produto, ou então quando vem água da chuva acaba manchando de cima para baixo ou não tem uma resistência muito grande. Após fazer vários e vários testes, a gente chegou nesse produto aqui, ó. É um micro cimento. É um cimento queimado bicomponente. Por que bicomponente? Ele vem dois produtos. Ele vem um produto em pó e vem um produto em líquido, que é uma resina especial. E tem várias cores, isso também é uma coisa muito legal. Depois de a gente fazer a mistura, a gente passou espatulado aqui. E para proteção, para não deixar a umidade vir de cima para baixo, a gente passou o verniz zero obra fosco. O verniz zero obra é um verniz de poliuretano e ele serve para proteger esse piso. E eu vou dizer para vocês, ficou top. Ficou top. Vou botar na tela aí passando para vocês algumas imagens aqui mais pertinho para vocês terem uma ideia. Com o efeito cimento queimado muito realístico, ficou com as manchas bonitas. A gente passou 3D mãos, então não ficou muito marcado com manchas. Se tu quiser mais manchas, tu aplica menos demãos. Se tu quiser um piso mais homogêneo, mais tudo ali da mesma cor, tu aplica 3 ou 4 demãos, como tu preferir, beleza? Inclusive, eu vou deixar até o link do produto aí na descrição para quem quiser conhecer, porque tem uma porrada de produto diferente aí. Então, para te não ter erro do tipo de produto que eu usei aqui, do tipo de cimento queimado e do verniz para proteger, vai estar aí na descrição para vocês, beleza? E muito importante, cuidado com o piso de cimento queimado, com o tipo de cimento queimado que tu for usar em área externa. Esse aqui, eu já conversei com a empresa. A gente pode usar em sacadas, a gente pode usar em calçada, a gente pode usar em banheiro, a gente pode usar em garagem, é isso mesmo, podemos usar até em garagem e a gente vai fazer aqui uma baita de uma transformação. A gente vai fazer vários testes, muito vídeo top aí para vocês e eu quero trazer todas as cores que eles têm disponível para vocês terem uma ideia. E realmente agora tá uma tendência gigante aí por piso de cimento queimado, piso líquido, efeito cimento queimado. Então, nada melhor do que nós trazermos muitos conteúdos desse tipo aqui para vocês, para estar ajudando vocês aí na escolha de vocês se vale a pena ou não vale. Agora, com o tempo, a gente vai esperar para ver a resistência, se ele vai durar meses, anos ou não sei o tempo que vai durar isso, mas eu vou estar trazendo para vocês. Então, para te não perder todas essas informações que eu vou trazer, tu já garante que tu te inscreveu aí no canal. Procura aí na página aí onde é que se inscreve e clica para se inscrever no canal, porque muita gente ainda não é inscrita e assiste nossos vídeos aí diariamente. Então, dá uma força aí para o nosso canal. Agora eu vou te mostrar como é que fica esse piso aqui com sujeira. Será que ele gruda sujeira ou será que não? Então vamos para um teste hard, ó, teste nível hard, bora. Então, para fazer o teste, se suja ou não suja esse tipo de piso aqui, o que que eu vou estar usando? Ketchup, maionese e molho inglês. Vamos começar pelo molho inglês. Tá aqui, ó. Molho inglês. Vamos pegar aqui, vamos jogar aqui no piso, ó. Tá aparecendo aí para vocês? Olha aí. Vamos contar aí que até uns 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos passar aqui um papel toalha. Opa, olha só. 100% seco. Vou botar a câmera mais pertinho para vocês verem. E agora a gente vai colocar, ó, ketchup,
Vamos botar um pouco de ketchup aqui. Fazer um cachorro quente nesse piso, né, pessoal? Tá colocado ketchup. Ah, mas tu não esfregou. Então, beleza. Vamos esfregar, ó. Tá aqui esfregando. Vocês podem perceber, se eu passar o dedo aqui, olha isso aqui, gente. Não gruda de jeito nenhum. Não gruda. Então, da mesma maneira que não tá grudando, ketchup, mostarda, maionese. Mostarda eu nem botei aqui, mas já fiz um outro teste com mostarda. Não vai grudar também. Sujeira com barro, sujeira que vem aí da rua, embaixo do pé e etc. E para ver como ficou totalmente sequinho, olha só. Vamos botar aqui um papel, ó. Vou soprar. Olha isso. Isso aqui é incrível, gente. Isso aqui é incrível. Verniz zero obra, verniz de poliuretano. Então vamos botar maionese. O negócio é testar. Maionese é altamente gordurosa, né? Altamente gordurosa. E vamos espalhar o dedo. Bora. Com a maionese eu ainda não tinha testado. É a primeira vez que eu vou testar com maionese. Eu botei maionese pra caramba. Meu Deus do céu. Só botar agora um molhinho com uma salsicha e pronto. Tá feito o nosso cachorro quente. E vamos lá. Vamos passar aqui. Olha isso aqui, pessoal. E se vocês perceberem bem pertinho, não tá sendo absorvido nada pelo chão, pelo piso. Nadinha. Não tá ficando mais escuro. Não tá mudando de cor, nem nada. Ó. Olha só, totalmente seco. Não gruda sujeira de jeito nenhum. Isso aqui é a revolução, é incrível, não tenho o que falar, tá, gente? Então, como vocês puderam ver, realmente a gente tem um piso de cimento queimado, totalmente protegido, impermeabilizado, uma resistência enorme. Ele consegue acompanhar pequenas movimentações aí no teu piso, ou seja, se tu tens uma trinca, uma fissura pequenininha, ele é emborrachado, gente. Ele vai trabalhar junto. A gente vai testar, lógico. Se eventualmente alguma outra trinca aqui abrir, eu mostro para vocês, não tem problema. Mas tá aqui, ó, elastimente, cimento elástico bicomponente. Isso aqui é um micro cimento, tá, pessoal? E essa aqui, ó, elastimente zero obra, manta líquida transparente em cores. Ou seja, aqui a gente usou transparente fosco. Poderia usar transparente brilho para deixar realmente com um brilho muito top. A gente usou no banheiro da minha sogra. Ou tem várias cores diferentes. Se tu quiser fazer aí pintar um piso na tua casa, pintar o chão, pintar a parede, pintar alguma parte específica, pode usar que vai ficar realmente muito top. Inclusive, tu pode usar esse produto aqui, ó, esses dois dentro de banheiro. Tu pode fazer teu box dentro do teu box, área molhada, contato direto com a água, e a gente tem aqui no banheiro da minha sogra, e eu posso comprovar e garantir para vocês, não penetra água de jeito nenhum. Tu joga água na parede, ela escorre, ele é totalmente impermeável, não gruda sujeira nenhuma. Para limpar é uma facilidade gigantesca. E a última coisa que eu quero mostrar para vocês, eu vou colocar as imagens passando aí, se escorrega ou não. Será que escorrega ou não? Então, pode olhar aí nas imagens. Eu tô junto com a minha filha, brincando aqui em cima. O chão tá todo molhado, tinha acabado de chover, e ela tá pulando, ela tá correndo, tudo mais, e não escorrega. Claro que por ter água em cima de quase qualquer superfície, ela corre o risco de dar umas leves escorregadas e tal. Então, se eu pudesse dar uma nota de 0 a 10 para a questão antiderrapante dele, úmido, seria uma nota aí 9, beleza? 9 por quê? Um pouco de água em cima, se tu abusar, lógico, pode dar uma escorregada. Mas não é um piso escorregadio. Se tu tiver um piso polido na tua casa e jogar água, aquilo ali sim vira um sabão. Isso aqui é bem diferente. Quando tem um pouco de água em cima, ele, entre aspas, se torna até um pouco antiderrapante. Mas claro, isso a gente vai testar com mais cuidado. E se tu quer que eu faça vídeos específicos sobre se esse piso escorrega ou não escorrega, se ele mancha, se ele não mancha, se ele arranha ou não, tu deixa para mim aí nos comentários. Se tu tiver alguma dúvida também, pode mandar nos comentários. Às vezes eu demoro um pouco para responder o pessoal, porque é muita gente mandando perguntas pra gente, mandando mensagens também. Então, devagarzinho tá ficando cada vez mais difícil, mas isso é porque o canal tá crescendo. Eu tô feliz demais com isso e eu quero te pedir mais uma vez, se tu não é inscrito no canal, te inscreve aí, acompanhe o nosso trabalho, as nossas dicas, a nossa jornada e deixa uma curtida nesse vídeo que com certeza eu vou ficar muito feliz com isso, beleza? Então a gente se vê na próxima, terça-feira tem vídeo mostrando passo a passo
dessa aplicação de cimento queimado. Se o vídeo já tiver postado, ele vai estar aparecendo aqui na descrição, beleza? A gente se vê na próxima. Um abraço. Tchau, tchau.